Tank. Já tem clear. Back. He's dead. Nice. Spy really good. They have TP. We kill this. Yeah, we kill this. Nice. Hit push. I don't die. Hajo. You can fall. I'll flash. AD. Eu dou cover no mid. Eu vou. Tá de boa. Calma, filho, calma. Vincent Joanin. Yeah. No lixo. Oh my god! Ó, se liga, eu peguei. Eu peguei. Cuidado com o TP dele, só vai, pode dar TP aí. Renek toma o TP. Matão. Nice, boa. Né? Flash e card. Boa, viado. I'm going. Can we fight? Silas. Silas. Guarda CC pro Yasuo. Yasuo. Silas, eu tô fora. I'm back. Eu fight ainda, velho. Cuidado, tem uma caminha atrás, Tá, sai. Leave. Oh, ela tá sem ult Azaya também, Glow. Azaya, ok. KK, 10 gs. Next. Vai no forte, Glow. Calma, tô na Azaya. Só bate no Nexus. Nexus. Meu Deus. GG. Next. Tá de boa, ele não fazendo nada. Flash Azaya, velho. Vai sair. Cai. Joga junto. Ó, matei a Kai'Sa. Kai'Sa morreu. Olha o Quark. Presta atenção no Quark. Quark tá batendo. Tem o Quark. Olha o Quark batendo. Quark batendo. Todo mundo no Quark. Quark. Boa, Castiel. GG. Eu sou mono e aço. Rapaziada. Não vai ganhar. Pode gritar, João, grita mais! Não vai ganhar, não! Aqui não! Ele tem o teste ainda? Tem. Tô aqui. Vai saindo. Vai ter que pegar Trox, tá? Então tem a Trox. Morreu. Eu quero escatar, pra não bater nela. Eu tenho quem? Dois? Aí nele. Nice, skip, good job, meu parceiro, good job. Flash top, hein, rapaziada. Não, Trox não treina. Bota mais ou menos um minuto. Eu posso soltar o Varus. Ó, ele ultou, bora. Ele sem zones. DTP. Gragas aqui. Okay. Ó, Varus, eu peguei o Varus. O Varus. Nice. Tá bom. Nautilus. Mata o Nautilus. Os outros. Ele é mais. Cuidado com o barril. Boa. Pode ir, não? Tô preso. Tá GG mid. Camille. Tem um no Silas. Camille. Eu tô indo no Azir. Marcha ele. Tô low. Tá batendo, Azir. Ó, Azir. Vou dar BTP aqui. Deizonias. Mata Silas. Dou TP aí. Boa. Tô aí. Ai, senhor, graças a Deus, velho. Jesus amado. Tá, tô indo já. Tô indo aqui. Sem flash. Deixa aqui boa, o... Boa. Okay, ah, okay. Boa. Burstei, não tinha como. Ele não tem flash. Não tem flash esse cara. Consegue comprar ali, Miravó? Aham, aqui na Kiana. Não tem ult ainda, eu tô tirando Heimer. Tá. Slow. Kiana sem nada. Guys, Kiana tá descendo, tá? Nem rolem. Matei a Kiana. Só sai. Vou puxar top. Gragas flash. I'm going. Oh, Gragas. Not so hard. I'm here, guys. Oh, Kai'Sa. Skills. Kai'Sa, no ult. Nice. Careful, guys. Careful, careful. Kill. Tô no Baron, guys. Tá. Baron. Cuidado, minha Baron. Baron, team. Baron aqui. Ajuda. Tô matando os caras, pô. Não dá. Tá, Baron. Os dois, velho. Não era o Baron, velho. Não. Luiz, Just back. Come here. I stun Kai'Sa. Kai'Sa aqui, Velkos. Come to me. Kai'Sa no flash. I kill Gragas. Yeah. I'm on Aatrox. Kill Kai'Sa. I kill. Kai'Sa down. I'm Lulu. Yeah, I'm here. You guys can kill? Yeah. Okay, I'll TP me. GG. Nice, guys.